passando para você, você foi um dos primeiros atletas a chegar aqui no ABC e desde então não jogou ainda, tá só nesse processo de recuperação, você veio com lesão, como é que você tá hoje? Ah, eu tô me sentindo muito bem, foi importante eu chegar primeiro para eu não perder o restante da pré-temporada, então hoje eu já estou muito melhor do que eu cheguei aqui. Estou bem próximo de voltar a me reintegrar com o grupo. Qual foi a sua lesão? Eu tive uma lesão no adutor direito, onde me deixou afastado nesse período. E hoje o ABC abriu as portas para eu me recuperar e está aqui para ajudar. Uhum. Como é que está sendo esse seu período de transição? Você está melhorando mais a parte física, né? No caso da lesão, você já está 100%. Sim. Agora é fazer uma mini pré-temporada, né? Para não ficar tão distante do pessoal na parte física. Graças a Deus eu me recuperei bem da lesão e hoje eu só faço mais a parte física para não ficar tão distante do pessoal. Uhum. E como é para você ver todo mundo aí treinando, já participando de jogo treino, vai ter o primeiro amistoso agora contra o Náutico, daqui a pouco já está marcado um contra o Botafogo, ver todo mundo aí treinando, correndo atrás e você ainda no processo de transição, só na ansiedade para jogar também? A ansiedade é grande, né? Para estar com o grupo. Às vezes até brinco ali para pelo menos aquecer com o grupo, não se sentir isolado, mas o pessoal tem todo o cuidado, né, com esse processo. A ansiedade a gente tem que segurar um pouco, até porque para não bater, né, e ir com o grupo e depois voltar a se lesionar de novo. Então, tem um cuidado muito grande enquanto a isso. Uhum. Expectativa, o primeiro amistoso vai ser agora contra o Náutico, o segundo no dia 29 contra o Botafogo da Paraíba. Será que até lá já dá pra você, quem sabe, pelo menos esquentar dentro de campo? Ah, a expectativa é grande, né? Trabalhando forte pra isso, pra que eu possa, no último amistoso do ano, eu estar pelo menos ali com o grupo, participando, mesmo que seja pouco, mas esteja ali participando.